Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Beyblade. Hoje estamos com mais um vídeo da série sobre a batalha Beyblade com os Beys. Flame Sagitário, um Bey de resistência. E Phantom Orion, um Bey de resistência também. Então, vamos à batalha. Três, dois, um, let it... Não. Primeiro ponto vai para Phantom Orion. 3, 2, 1, let it. O vencedor é Phantom Orion por 2-0. Agora faremos a mesma batalha, só que em outra arena. Então, vamos à batalha. 3, 2, 1, let it... Primeiro ponto vai para Phantom Orion. 3, 2, 1, let it... O vencedor é Phantom Orion por 2-0. Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de favoritar, compartilhar, mandar seus comentários, clicar em gostei. Mas se você não gostou, explique por quê pra gente melhorar cada vez mais. Então é isso. Tchau e até a próxima. Se você gostou do vídeo, clique em gostei, mande seus comentários e para receber as atualizações do nosso canal, não deixe de se inscrever. Até a próxima.